Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje com o nosso velocino é crise econômica ou moral? Difícil, né? É verdade, instigador o tema. O que está mais evidente hoje no mundo? A crise econômica ou crise moral? O que, o que chama a primeira atenção aos nossos olhos realmente é a crise econômica, é o que todo mundo fala, né? Diz, olha, a crise econômica, o problema que não é só, hoje em dia não é só regional, mas é mundial. Então isso é que chama muito atenção. Mas eu acho que se nós fizermos um exame mais aprofundado, principalmente dessas crises atuais que nós estamos vivendo, nós vamos ver por trás dessa crise econômica uma crise moral. A gente vai ver realmente uma crise moral. Então a gente precisa se questionar porque algumas crises efetivamente pode ser crise só do ponto de vista ainda de uma falta de habilidade humana de certo controle dos mecanismos econômicos de um país mas em outras situações às vezes essas pedrinhas no tabuleiro são movimentadas por interesses humanos por trás e que geram todas essas, essas crises aí é caso de crise moral mesmo por trás disso como as crises políticas e econômicas Inf, é, elas influenciam no equilíbrio emocional das famílias. Uhum. Porque nós estamos atravessando um momento de crise. Uhum. E as famílias estão entristecidas, Isso, é. desesperançosas. Isso influencia nas é, famílias também? É, influencia sim. É, qualquer, qualquer desestabilização gera. Uma, uma necessidade de acomodação. E todas essas necessidades De acomodação, elas geram conflitos internos. Então a gente fica imaginando uma família que tenha lá ah, as suas responsabilidades, já tem um certo equilíbrio financeiro e de uma hora para outra a situação muda, o poder econômico dela já diminui, o salário que ela tenha diminuído também diante de um novo acerto com o empregado, ela perde o emprego e aí isso gera todo um reflexo dentro da família. Um filho que estudava, talvez, mais Particular, agora vai ter que uma escola pública, a família vai ter que se mudar de um imóvel que estava numa localização melhor, vai para mais distante. Então isso gera realmente um, um problemas grandes e sérios é, nessa estabilidade. Isso gera, como uma a, a senhora falou, dona Nena, gera esta esse, esse clipe, insatisfação. insatisfação emocional, dá um reflexo emocional nas pessoas, sem sombra de dúvida que dá. E essa desigualdade social faz parte da lei divina? Olha, é, da forma como está, não. Né? Essa, essa acentuada desigualdade social, isso faz parte ainda do egoísmo humano. É, eu quero mais para mim. E aquele que tem mais conhecimento desenvolve um potencial maior de obter bens, deixando menos para outros. Teve uma fase da, da legislação humana que se entendia no tempo, lá da, no tempo do Iluminismo, uh, no tempo da Revolução Francesa, os Como três foi? grandes princípios: liberdade, igualdade fraternidade. e fraternidade. fraternidade. Só que quando trabalharam a liberdade em excesso, o que se percebeu foi o seguinte: liberdade em excesso não dá igualdade. Por quê? Porque liberdade em excesso, as pessoas não são iguais. Aquele que tem mais conhecimento, ele consegue então usar uh, o seu conhecimento para beneficiar-se em relação aos outros. Então ele acumula bens em prejuízo dos outros. A liberdade. Sem amor no coração não gera igualdade. Sem moral, sem moral não gera igualdade, gera mais desigualdades. Então, o que o que a gente precisa acertar nesse processo e que muitas vezes daí é a intervenção do próprio Estado para fazer um equilíbrio. Eu não posso fazer tudo o que eu quero do jeito que eu quero. Tem também leis do Estado para poder regular esta ânsia do homem do seu da sua do seu egoísmo para que haja igualdade também. E como combater essa crise moral no mundo, se ela faz parte da evolução espiritual? Uhum. Porque se ela faz parte da evolução espiritual e nós damos a este homem uhum. sem aquele moral necessário, uma liberdade como você disse, uhum. nós não vamos combater a crise. Isto. É, às vezes, quando a gente fala assim, diz: olha, o amor liberta, mas o amor ele tem vários mecanismos de aprendizado. Um dos mecanismos de aprendizado é a própria lei: a lei vai regular situações. A gente tem também ah, todo o processo da, da, da lei penal, que é. A visão criminológica né, dos delitos. Ou seja, aquilo que vem a ser um comportamento exagerado pode ser responsabilizado penalmente para aquela pessoa aprender. Então, a lei, de uma maneira geral, que é um fator social, ela vai ajudar o homem a desenvolver com o tempo o amor. Porque se a gente olhar as leis do passado e as leis de hoje, a gente vê uma melhora na tentativa das soluções humanas. Dona Nena, existia uma lei. Há muitos anos atrás na época medieval chamada Ius Primenocte. essa era chamada lei da primeira noite, que lei era essa era a seguinte: é. o Cedade. senhor feudal tinha direito a passar a noite de núpcias com a noiva do vassalo. Do vassalo. Olha só que coisa é. que, que coisa, é, em, em, que, que coisa em, aos nossos olhos de hoje e até atentatório a, a, a ética de hoje né? Diz, olha o barão feudal, quando tinha um vassalo que ia casar, e esse vassalo casava, ele, o barão feudal, passava a noite de núpcias com a noiva do vassalo. Então, e isso era lei e era justo naquela época. Quando as pessoas iam duelar naquela época, o senhor, o barão, podia usar uma espada de até um metro de, de lâmina. Já o vassalo podia ter uma daguinha de 30 centímetros de langa, lâmina. Ora, que igualdade era essa. Então a lei vai se aprimorando com o tempo. Mas a lei só se aprimora? quando o homem também tem condição de aprimorá-la, uhum. porque é o homem que faz as leis na terra, Isso. né? Isso. Nós vamos reencarnando, vamos sofrendo os excessos dessa lei, aquele que uma vez fez Outrem ser ferido com uma lâmina de 30 centímetros e não achou isso injusto, ele pode reencarnar como vassalo e, uma vez, vai utilizar de uma lâmina de 30 centímetros. Aí ele vai clamar por justiça. E aí vem o processo, então, de mudança das próprias leis, porque nós vamos sentindo em nós mesmos o excesso do nosso egoísmo. Então, essas são as dificuldades hoje da violência, as crises, não são maiores que no passado. Mas é verdade que é fruto da exploração da mídia ainda. Uhum. Porque ainda é fruto da exploração da mídia do mais forte sobre o mais fraco. Uhum. Não é? Ainda é. Isso, é, é verdade. A, gente, a, a mídia acentua muitas vezes isso em, fação, em razão dos valores que passa, os valores que são construídos. Isso gera uma, uma busca. Por esse poder exagerado, por essa concentração de riquezas exageradas, porque são os valores que a gente passa. Valores de descarte, hoje em dia, a economia, né? Às vezes, é, o consumo, como nós falávamos no outro programa, é, é uma vida de descartes. E aí, hoje eu uso, amanhã já não tem valor, eu descarto. Então, eu estou descartando hoje as relações humanas, se a pessoa já não atende aos meus requisitos, eu descarto. É muito mais difícil eu tentar consertar uma relação, porque eu não sou dado a, a me educar nesse processo de, de lidar com, com a diferença e é mais fácil a gente é, descartar. Então, esse mundo descartável, esta influência que a mídia exerce sobre nós e que vai gerando todas essas reflexos, até mesmo na própria economia. Você acha então que esta crise ela é, é até significativa para utilizarmos melhor os recursos que temos uhum. ela beneficia a essa educação moral ah sem dúvida de tudo nós tiramos uma lição né dona Nena <laughs> Sim. É. porque nos faltando aquilo que nós tínhamos vai nos ajudar a valorizar o que tínhamos e nos colocar numa outra situação de valorizar outras situações. Porque na realidade, o que nos afasta da nossa essência divina não são as dificuldades, são as facilidades. Facilidades. Quando nós temos facilidades demais, nós deixamos de trabalhar com o que é essencial. Agora quando vem a dificuldade, nós vamos buscar daí o que é a essência. Porque, quando nós passamos por um momento de dificuldade, nós vamos querer descobrir qual a razão daquilo. E daí nós vamos buscar várias respostas. E na tentativa de encontrarmos respostas, nós vamos encontrar outros caminhos que nós não víamos antes. Quantas vezes, se nós pensarmos a nossa própria existência, a gente diz assim, até brinca, diz: olha, a gente vai para a casa espírita pela dor. Ou pela dor, dizem os outros, né? Porque quando nós somos pequenos demais, a gente vai pela dor, porque o pai puxa pela orelha e diz, olha, tem que ir na evangelização, tem que ir na mocidade, a gente vai pela dor. Mais tarde, quando a gente se afasta, a gente volta ao entendimento da doutrina pela dor também, pela perda de um ente querido, pela pelo um desequilíbrio econômico-financeiro muito grande. Claro. Então, a gente vai buscar... De novo aquela paz interior, para entender que o processo é esse. Então, às vezes, a dificuldade é uma grande mestra da vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com o nosso velocista. Esta crise que nós atravessamos hoje pode nos reeducar neste momento sem revolta sem acedume uhum. sem desespero sem sombra de dúvidas ela ela vem com esse propósito também tudo é motivo para lição então ela nesse momento a gente encontra uh, a possibilidade de não incorrermos nos mesmos erros que incorremos nesta ocasião para gerar esta crise é uma das possibilidades de aprendizado como a de outra também da gente Começar a valorizar uh, uh, todos aqueles potenciais da alma verdadeiramente. Então, não se iludir com as facilidades, mas trabalhar com os verdadeiros valores da alma. Então, são duas possibilidades da gente aprender, né? De não, não recair nos próprios erros que nos levaram a essa crise econômica, mas também com a perda a valorizar aquilo que não valorizávamos. Mas. Com a falta de dinheiro, provoca muitas desavenças. O dinheiro também traz paz, porque a gente diz: quando falta pão, todo mundo grita e ninguém tem razão uhum. numa casa, não uhum. é? Então, nesses momentos de desespero, como a família pode é, harmonizar uhum. a casa, o lar, a maneira para que esta crise não possa trazer criaturas problemas de desequilíbrio maior, uhum. não? Uh, tem um, um autor, é, um psiquiatra, Roberto Chinachy, que escreveu há pouco uma obra, é obra, Oba Problema, dizia ele. E até parece, é, como a gente diz assim, olha, a pessoa está tá valorizando uma aflição, um problema, né? Uhum. O problema... É, que, que a aflição que é um problema, ele está valorizando. Mas ele diz assim, diz, ó, oba, problema. Porque no problema a gente vai encontrar um desafio, e o desafio vai gerar uma capacidade de solucionar aquela situação. Então, toda uma crise, tanto que a palavra crise no grego, ela correspondia a decisão. A crise correspondia à decisão que tomava o um magistrado sobre um fato que estava diante dele, ou até mesmo aquilo que era. Uh, um diagnóstico que fazia o médico em relação a uma determinada doença então crise era decisão e se a gente perceber bem a crise são decisões, a gente tem a opção de diante daquele problema, nos angustiar mais e mais e achar que não tem solução ou a gente procurar buscar uma serenidade uma, e uma resposta dentro daquela situação difícil. é decisão. Crise é decisão, porque também a palavra crise estava ligado a, a, a uma palavra no aramaico que de, queria dizer cri, que quer dizer limpar, tanto que daí vem acrisolamento, que é depuração, em que nós vamos nos depurar nesses instantes de crise fazendo as melhores decisões. Então Meditando, orando, procurando apoio nas pessoas que possam nos trazer é, paz, tranquilidade. A gente pode, nesse momento de crise, desenvolver outras habilidades que nós não tínhamos, sermos direcionados para outras, outras áreas. E isso está gerando um espírito mais forte, com mais habilidades, com mais capacidades para o futuro. Mas você acha. Que nós estamos com pessoas preparadas religiosamente, políticas, pais de família, mulheres, dentro do nosso movimento, para ter um entendimento de poder fazer, dentro desta nossa crise, a consciência de despertar este moral e esta consciência de melhora neste povo brasileiro. Eu tenho fé, eu sou otimista nisso. Quando nós lemos Brasil, Coração do Mundo, Brasil, Coração do Mundo, parte do Evangelho, é muito claro ali a destinação do nosso país. Então, a crise é um período difícil de aprendizagem. Então, quem está no leme de todo esse processo é Jesus. Então, a gente jamais possa, pode imaginar. Que qualquer percurso, por mais tormentoso que seja, por mais altas que sejam as ondas, por mais difíceis e velozes que sejam os ventos, que nós vamos dar com tudo isso nas costas de um, de um precipício, vamos dar isso num precipício ou nas costas de uma montanha, e, e, e acabar com toda a nossa história. Não. Isso é um processo de depuração, de crescimento, de reflexão de valores. Na, no, guiando essa nau está Jesus, porque na obra Brasil, Coração do Mundo para do Evangelho, quando Jesus fala para Eliu de procurarmos as terras jovens, ele fazia isso lá há, há mais de 600, 700 anos antes de descobrirem o Brasil. Então, com isso, a gente percebe que, no mínimo, qualquer planejamento de Jesus para nós é com 600 a 700 anos de antecedência. Nós estamos vivendo num momento muito perturbador agora, mas Jesus está há 600, 700 anos lá na frente. Então, tenhamos fé, as coisas estão indo pelo caminho que deveremos ir, mas só encontra a resposta aquele que efetivamente quer encontrá-la. Porque no meio desse tormento, talvez muitos de nós queiramos que sejamos atendidos nossos desejos. E não saibamos encontrar a resposta para as nossas verdadeiras necessidades. Então, vai depender de cada um de nós. É um momento natural de separação das criaturas, das suas verdadeiras potencialidades. O Chico, quando perguntado no Pega Fogo, exatamente sobre isso, que será que o Humberto de Campos falou que era a pátria do Evangelho, mas não parecia... Chico respondeu que dependia dos brasileiros. Né? Então, claro, será a pátria do de evangelho dependendo dos brasileiros. Né? Uhum. Qual é a diferença da crise numa família evangelizada? Este momento, por exemplo, uhum. que você falou e que estamos atravessando e todos estamos preocupados, uhum. qual seria o seu recado para. Uma família evangelizada. E esses têm aquela, aquela, aquele sentimento ilusório que a posse de um bem pode lhe passar. Isso é ilusão, né? quando a gente tem a, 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 aquela visão deturpada que uma posse me dá segurança. Nenhuma posse de algo nos dá segurança, porque nós não possuímos nada, nós não possuímos bem algum, isso está à nossa disposição para crescimento nosso. Agora, quando a gente tem esta ilusão e isso nos falta, a gente passa uma crise muito maior e acentuada. Isso leva muito tempo da gente poder equilibrar. Agora, aquele que tem já uma visão espiritualizada, evangelizada. A crise, ela vem, a gente sente, a pessoa sente, mas ele consegue encontrar equilíbrio no menor tempo possível. Entendendo aquela como um chamado da própria vida. Para o seu crescimento, para prestar atenção a outros detalhes que não estava percebendo até então. Então, é um, uma grande mestre né? a possibilidade de passarmos por essa É um situação. aprendizado para lidar com as perdas. É, tanto quanto são aquelas que a gente chama de também perdas dos, das pessoas a que amamos. Então, se a, gente, a, se a gente entende que temos a posse dessas pessoas. Pelo convívio, quando essas pessoas desencarnam, quando elas morrem, a gente entra num processo de desesperador. É? Porque aquela pessoa a gente tinha como ela sendo da minha posse, da minha convivência. Mas nós não pertencemos ninguém um ao outro, né? nós fazemos parte dessa grande família e que somos eternos dentro desse conceito. Porque muitos se revoltam por não terem e os outros por terem tê-lo perdido uhum. então é, é, é saber como lidar com estas perdas uhum. nesse momento não é fácil né yeah. tem um bom emprego estava bem perdeu uhum. e ele se sente desamparado uhum. é difícil ele não está naquilo da crise moral mas parece Isso. ser uma vítima com estas Isso. perdas, não? É verdade. Então a, a, a esse nosso amigo, a essa nossa amiga que está passando por esse momento de aflição, é, vamos lembrar o, a, as bem-aventuranças, né? Bem-aventurados os aflitos, porque de, eles serão consolados. Então nesse momento de aflição, que a gente sabe da, da extrema dificuldade, do, que da, da, da gente poder entender esse processo que não esqueçam agora, nesse momento, de voltarem-se para a fé em Cristo, né? elevarem seus pensamentos a Jesus, procurarem eh, ter aquela resignação natural. O que, que é a resignação? A resignação não é acomodação, a resignação é saber que o fato é este e eu não tenho como alterar. A resignação é quando a gente está diante de uma situação em que não está em mim alterá-la. Então, eu tenho que apenas gerar energias para procurar mobilizar forças para responder aquele fato de uma maneira diferente. Mas o fato de eu ter perdido uh, um emprego não vai fazer com que eu, eu possa chegar lá e fazer com que aquele emprego seja. Uh, que eu possa uh, reavê-lo. Isso eu não posso, então isso é fato. Diante desse fato eu tenho que me resignar, Resignação. mas eu tenho que procurar agora criar forças para eu poder movimentar as minhas todas as demais habilidades para continuar crescendo. Tanta gente sofrendo estas perdas. Nós podemos considerar esta crise agora como uma prova coletiva? porque é. nós vemos que hoje é o país todo. É. Antigamente o norte era mais pobre, o sul era mais rico, uhum. mas hoje somos todos lutando com dificuldades imensas. Uhum. Seria para nós brasileiros até uma prova coletiva? Ah, sem sombra de dúvidas que é. Quando a gente percebe assim o, o, o grau de disseminação da crise, a gente é levado a entender que ela tem realmente proporções gerais. Então, ela é uma crise que se estende a todos, então ela é coletiva, é para todos nós, para a gente tirar lições importantes desse processo. Porque por trás, como nós vínhamos uh, elaborando a, a, nosso, a nossa conversa e o diálogo, principalmente agora, pelo tipo de crise que a gente está tendo, são crises do ponto de vista ético-morais. Porque o que está por trás dela é uma ganância, a ganância pelo poder. Então a ganância pelo poder levando a desvios de somas importantes, recursos importantes da comunidade para interesses particulares, privados, de alguns pequenos grupos em prejuízo de todos. Uma educação. Então é um processo de aprendizado coletivo para todos nós. Muito obrigado, Velocindo. <laughs> nós esperamos contar com você outros programas é. e vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.